I used to stick around, definitely not for too long. The boy got me hooked and made me wanna write this song. Not all guys are the same, apparently I was wrong. Let me take you somewhere where we can't be alone. Sou Maurício Guartelá, cara, sou fotógrafo, sou documentarista e tô tendo o privilégio de estar com a rapaziada pelo terceiro ano, né? Terceira vez que a gente vai fazer então a travessia entre ilhas aqui em Balneário Piçarras. Cara, um evento alucinante, foi a primeira travessia de highline entre ilhas do mundo, que a gente produziu também um documentário sobre isso. Só você jogar aí no YouTube Entre Ilhas, também vou deixar o link aqui embaixo em algum lugar para vocês poderem conferir como foi a primeira. É, a segunda também a gente produziu conteúdo disso, cara, a expectativa é muito boa, mano. O evento foi adiado, né, para essa semana, era na semana anterior, por condições climáticas, o tempo tava horrível, mas agora, abril, tá um dia lindo. Hoje é pré-produção, a gente vai ver montagem, organização, preparação, já particularmente produzir algumas imagens de apoio, inserts pro evento mesmo, pro dia valendo. E vamos pra cima que Guartelá não para, é nóis. Pô, eu sou Chico Amorim, atleta profissional de slack. A gente tá aqui em Balneário Piçarras, indo fazer um highline entre duas ilhas. E dessa vez a gente tá trazendo um desafio novo aí pra cidade, que a gente vai montar o highline e trazer vários atletas pra competir um speedline. Meu nome é Henrique Teixeira Pereira de Borba e eu sou atleta profissional de slackline. Eu tô aqui hoje para ir montar o highline das Ilhas Itacolomi, deixar tudo preparado e quem atravessar mais rápido vai ser o campeão do evento. O guia é o responsável nosso aqui por toda a segurança e acesso às ilhas, né? Porque aqui esse evento tem esse primeiro desafio, né, brother? Isso que aí. É chegar no pico, fala um pouquinho aí. Vamos lá. Então estamos saindo hoje da base da Marina Park, aqui em Balneário Piçarras. Vamos levar até o pessoal nas Ilhas Itacolomi, que é o primeiro trajeto. E o segundo vai ser levar o pessoal do barco para a ilha com segurança, com a moto aquática equipada já com slide, tudo dentro da segurança, que é o que a gente sempre faz em todos os eventos aqui na nossa região. Vamos pra lá. Fotografia aqui. Aê, agora tô me vendo, Chico. Que é, ó. Que o louco desse... Tá gravando? Que a logística do evento é louca já, né, Chico? Porque o difícil é chegar na ilha. São 8 km da costa, no meio do marzão. Então, se o mar estiver muito mexido, complica. Se tiver muito mexidão, fica foda. Porque não tem como chegar na ilha e encostar o barco. Não tem como atracar na ilha. Tem que ficar a uma distância da ilha. Aí com o jet, a gente desce no jet ski. O jet tem uma prancha ali atrás. E aí, pô, você tem que dar o jumpzinho naquela prancha. Um, dois, pá, pulou na ilha, senão é banho, não acerta. Então cuidado com o equipamento. É bom ficar bem safo, ficar ligado. Tem um monte de ouriço na saída, né? Por isso que o Chico vai de chinelo, o João também. Eu vou a de tênis. Casca do pé é grossa. Casca do pé dos guri é grossa. Então vamos que vamos. Tá pra cima. Vamos falar um pouquinho de fotografia. Estou levando equipamento então a 7C com a 20mm, uma grande angular, para poder, enfim, ter uma abertura máxima, amplitude de imagem, porque as ilhas lá elas são relativamente próximas uma da outra e a gente não tem muito espaço assim para poder andar lá em cima das ilhas. E aí estou levando também de backup a 6600 e também estou levando uma tele, estou levando a 55 fixa, para eu ter também um zoom mais legal lá. Dronezinho também não chila, Mavic Air 2. Bateria full, cartão de memória tudo zeradinho. Hoje, como eu falei, é mais prospecção mesmo, pra valer amanhã. Então é basicamente isso que eu tô levando equipamento. Água não pode faltar, alimento tá na mochila também, cervejão, sabão, capacete, cadeirinha de escalada, daisy chain, fita, proteção no caso de precisar passar no highline pra outra ilha. O acesso lá é um pouco limitado, assim, não é muito simples. Aqui atrás tem o nosso jet, que vai fazer a nossa descida lá. Aqui atrás tem outro barco, tá o Henrique com a galera lá também da Habitat Natural, que também está produzindo conteúdo sobre o desafio do Entre Ilhas. Vamos para cima. Olha esse lugar, meus brothers. Com as gaivotas voando aqui em volta.
Estamos aqui nas Ilhas de Itacolomi. E aí, cara, não deu pra gravar, registrar nada, mas eu vou mostrar pra vocês qual que é a parte mais tensa aqui do rolê. Ó, o Henrique já tá lá do outro lado, lá embaixo. Aqui. Não, ele tá aqui, ó. O Henrique tá ali. Já vai fazer a parte da montagem entre as ilhas, né? O Chico já também tá lá embaixo. O Chico foi o primeiro a descer. Eu logo na sequência pra poder documentar esse desembarque. O que é o lance, cara? Bem mexido o mar. Os barcos ficam ali em volta. A gente vem no jet. Encosta o jet, tem que esperar o momento certo da maré. A maré tá bem baixa. Tá, foi suave de descer, eu nem molhei o pé. Olha esse lugar, mano. O lugar aqui é irado, mano. Vamos que vamos, meus velhos. Henrique e o João lá na pontinha. Tem uma noção em escala, né? Aqui na ilha, o tamanho das coisas. O Chico subindo aqui com a corda-guia. O objetivo de eu fazer esse vídeo para vocês é tentar dividir um pouco do meu processo de captação, de como eu me programo, de como eu me organizo, de como eu me preparo para cobrir um evento desse, para cobrir uma situação dessa, ou esporte, seja lá o que for. De novo, nesse caso tem uma logística para chegar até aqui, então estar preparado para todas as circunstâncias é fundamental. Mochila com capa de chuva, saco de chuva, saco de lixo para botar na mochila se der alguma chuva, se tiver algum problema. Anorak, roupa, até para o frio mesmo, a gente estando aqui super agradável, calor é bom, comida, protetor solar, remédio, né? Porque a gente não está tão afastado da costa, não é tão isolado assim, mas é bom vir preparado. Mais do que isso, obviamente baterias todas carregadas, né? Trouxe 5 baterias, que são as câmeras, as duas câmeras minhas, tanto a ZTC quanto a 6600, usam a mesma bateria. Então isso é uma coisa interessante também que eu falo, cara. Eu até fiz um vídeo onde eu comparo a 6600 com a 6300. E acho que um dos grandes upgrades que fazem valer a pena trocar... Ó, a galera lá gritando, isso! Pra montagem. Acho que uma das paradas que fazem valer a pena é a troca para 6600, que é justamente a bateria que é maior. Então, poxa, eu consigo usar as mesmas baterias no meu sistema de câmera. Isso é bem massa. Dá um grau bem da hora. Facilita bastante o processo, entendeu? Mas a gente tivesse que usar baterias diferentes. Bom, foi tudo limpo, cartão formatado, cara. E o que é o lance, cara? A fotografia, nós temos um fotoframe. Uma fotografia já conta uma história. Então, uma fotografia bem legal já vai contar tudo o que está acontecendo nesse evento. Que é uma travessia em trilhas, que é highline, né? Aqui o drone também é fundamental para poder mostrar essa perspectiva das duas ilhas, né? A imensidão no meio do mar. Mas quando a gente faz um vídeo, cara, quando a gente vai gravar, quando a gente vai fazer um documentário, a gente vai gravar ou fazer um vídeo, seja qual ele for, a gente tem que contar uma história. E para contar uma história, só uma imagem às vezes não é suficiente. Então a gente tem que ver essa mesma cena. Qual que é a cena que está acontecendo aqui? A cena é a travessia em trilhas de highline. Então para contar uma história eu tenho que ver essa cena e contar essa cena, registrar essa cena de várias perspectivas diferentes, de vários ângulos diferentes, de várias formas diferentes, cara. Então, por isso, e aí nesse momento que entra justamente a linguagem cinematográfica, a linguagem de planos, que também é aplicada na fotografia. Então, uma coisa está totalmente vinculada à outra. Plano geral, plano médio, plano detalhe. Então, você utilizar essa linguagem de planos, fazer planos focais diferentes, né, é fundamental para que você consiga contar uma história através de planos focais, né? Então, um grande plano geral, depois um plano detalhe do Chico botando a fita, depois um plano médio do Chico esticando a fita, e depois a gente corta para o próximo plano, que é um plano do Chico botando a corda, a segurança dele na cadeirinha dele, aí outro take é um plano geral do Chico entrando na fita, aí outro take é um plano médio do Chico subindo na fita, e aí a gente, bum, um grande plano geral. Mostra o Chico no meio do highline aqui, ó, com as duas ilhas. Então, olha como eu contei uma cena para vocês. Olha como a linguagem de planos, como essa sequência, ela conta uma história. Então, é importante você pensar isso quando você vai gravar algum vídeo, seja qual ele for, parcelaria, meu irmão, de um casamento. É sempre importante você contar uma história e utilizar a linguagem de planos para poder contar essa história. Just to say.
foi esse o dia, meus brothers? O João tentou dar na fita pela primeira vez. Tenso pra caramba, mas curtiu, falou de experiência. Cara, eu particularmente tenho muita vontade de tentar, velho. Vou colar na bota do Chico, do Henrique ali, cara, pra tentar praticar mais. Mas o Highline é um outro passo, né? Mas imagina a sensação dele ser, olha que da hora. É nóis. Valeu, deixa de se inscrever no canal, cara. Qualquer dúvida sobre as fotografias, como eu fiz, sobre o evento, comenta aqui. Amanhã vai ser o dia oficial do evento, vou tentar gravar alguma coisa pra vocês, mas não tenho certeza se vou conseguir interagir.